rapaziada, hoje eu vou mostrar como construir um avião no Minecraft 2020. Ó, você vai vir aqui, peraí, esqueci. Você vai vir aqui no Minecraft, se você tiver, vai vir aqui. E eu recomendo você ir no plano. Aí, aqui eu tô com a minha skin, é muito bonita, né? Aí você vai colocar 2 blocos marcando pra você fazer. Aí você vai sair. Se você quiser, você coloca o nome, né? Você vem aqui e coloca o nome. O meu vai ser assim, ó. Vai ser assim, ó. Avia. Eu vou fazer o nome assim, Avia. Aí você vai lá, você vai sair. Você vai lá no Play Store, né? Vai pesquisar Minecraft, né? Aí você desce. E vai ter esse daqui, ó, pessoal. Ó, esse daqui, ó. Ó, esse formato. Aí você vem aqui. Você vai abrir, né? Você vai abrir esse daqui. Espera aí, vou esperar um pouquinho que tá abrindo. Aí deu certo. Aí você vem aqui, ó, nesse formato aqui, ó. Você faz assim, ó. Pera aí, rapaziada, eu vou mostrar pra vocês em que local que é. Que local que é. Epa. É aqui, ó, rapaziada. É aqui, ó. Bem aqui, ó. Você vai clicar ali. Tá ali. Você vem aqui e pesquisa. Peraí. Avião, tá. Você pode pesquisar de qualquer jeito, se quiser. Deixa eu ver se... Aí você vem aqui nesse daqui, rapaziada. Você pode escolher qualquer um que você quiser, ó. Se você quiser, ó. Você pode escolher qualquer um, ó. Tem muitos. E o meu vai ser, claro, nada mais, nada menos que esse, velho. Vai ser muito grande. Aí quando acabar esse anúncio, eu volto. Aí, rapaziada, aí você vai clicar no seu mundo. O meu é a Avia, né? Vai entrar e vai ativar o modo automático disso daqui, viu, rapaz? Pode ficar tranquilo. E pra mover a tela, é só mover assim, ó. Só você ir com o seu dedo e mover pra frente. Ó. Nada. Pera aí, rapaziada. Vamos fazer assim, ó. Tá vindo um avião, ó. Vocês estão vendo? Então, deixa o like aí, rapaziada. Vai me ajudar, mano. Deixa eu vir aqui. Olha. O avião é lindo. É lindo. Vamos sair aqui, ó. Bom, aí. Vamos ver aqui, ó. Até se tá no caso, não tá mudando. Você pode ficar tranquilo que se você não conseguir, você pode ligar pra mim. Eu vou colocar meu número aí. Eu vou te ensinar, né? Aí você vai clicar aqui, ó. Vou marcar pra você. Você vai clicar aqui, ó. Nesse botão aqui, ó. Pera aí que foi errado. Você vai clicar nesse botão, ó. Ó, entendeu? Nesse aqui.
Aí você vai clicar e vai aparecer esse negócio rodando. Rodando, tá rodando. E você vai esperar um pouquinho só, rapaziada. Esperar e vai carregar. Aí você vai sair e vai dar um anúncio. Aí, rapaziada, vai aparecer isso aqui. Feito. Você vai clicar aqui. Aí você vai clicar aqui. E você vai no Minecraft, velho. Aí você vai clicar aqui. Aí você vai vir aqui. Você vai clicar aqui, ó, em visão noturna. Pera aí que eu fiz errado. Clicar aqui, ó, em visão noturna 8, né? Aí você vai beber ela. E você vai ver seu avião. Você vai vir aqui. Olha. Aqui, rapaz, eu vou procurar a entrada dele. A gente pra não ter que quebrar nada. Tem uma entrada, não tem? Ah, escutou isso. Ai, tá travando. Meu Deus, tá travando muito. Vamos. A ponta é longe pra caramba. Não, rapaz. Você tem que entrar por aqui mesmo, ó. Por aqui, ó. Aqui, rapaziada. Esse buraquinho. Aí vai ter seu avião. Você pode fazer o que você quiser com ele. Pode fazer o que você quiser. Você pode fechar. Você pode. Deixa eu ver. Ah, tá. Você tem cabine. Você comanda. E aqui você comanda o avião, né, velho? Você comanda ele. Você pode sentar aqui, né? Se você quiser, ó. Pode vir aqui. Pode vir aqui, velho. Aí você fica lá trabalhando de boa. E pronto, mano. Pra você sair do mesmo lugar, né? Então, mano, deixa o like aí. Falou.